Desculpe, seu Augusto. Tem uma pessoa lhe esperando. Quem? É melhor o senhor mesmo ver. Com licença. Bom dia. Bom dia, Augusto. Preciso falar com você. Estou à disposição, Bethânia. Queria saber que tipo de pai é você que não sabe controlar a sua filhinha. Não sei do que está falando. Está vendo? Nem sabe sobre as barbaridades que a sua filha Elisa está cometendo por aí. Deixe de rodeios e fale mais claro, tá? Muito bem. A Elisa anda muito perdida. Agora ela começou a dar em cima do Paulo Landucci. Ele é o tio da nora da Almerinda Arango. Você está mal informada. Não. Ele é que está dando em cima da Elisa. Não. As coisas são completamente ao contrário. Sei de uma fonte segura que a Elisa convidou o Paulo para ir ao lago para seduzi-lo. E o cúmulo foi que quando o Damião chegou, ela se aproveitou para fazê-lo acreditar que o Paulo queria abusar dela. Obviamente, eles começaram a brigar e... Por que está dizendo isso? Porque é verdade, Augusto. A Elisa está brincando com os dois e vai provocar uma tragédia. E só Deus sabe quando. Cala a boca! Eu não vou permitir que venha na minha casa inventar fofoca sobre a minha filha. Mas não é fofoca, Augusto. Eu estou dizendo a verdade. Não quero ouvir mais nada. Vai embora da minha casa. Eu não acredito que esteja irritado comigo em vez de me agradecer por ter me dado ao trabalho de vir informar sobre a sua filha. Cale a boca. E saia daqui. Se não quiser que eu atire à força. Que absurdo. Eu espero realmente que com isso você perceba que tudo que eu digo sobre a Elisa é verdade e não mentiras. E nem invenções. Amor.